O Ministério da Saúde destinou mais de 7 milhões de reais por ano para ações de saúde de média e alta complexidade no Amazonas, Distrito Federal e em São Paulo. O objetivo é que esse dinheiro ajude a melhorar o atendimento prestado à população na rede pública e conveniada ao Sistema Único de Saúde. Esse valor se soma aos 96 milhões de reais anunciados pelo Ministério na última segunda-feira para ações de saúde de média e alta complexidade em 20 estados do país. Entre as ações estão a melhoria e a ampliação dos serviços de urgência e emergência e também da rede Cegonha, que dá assistência à saúde das mulheres antes, durante e depois do parto e também às crianças recém-nascidas. De Brasília, João Pedro Neto.